é o seguinte, parceiro, que hoje aqui eu te bato. Porque você é criança, só que não me importa. Na batalha, mano, eu mato. Porque, mano, aqui estou acanho. Na batalha, mano, eu vou te dizer. Porque eu não passo pano. O melhor jeito é ser apanhando pra aprender. Por isso eu que eu vou te explicar, meu parceiro. Hoje que eu vou a mil. Hoje eu vou mandando meu freestyle, parceiro, que logo que destruiu. Mano, você aqui não manda bem. Só que na batalha eu não me acanho. Já percebi que você é menor. O seu nível de rima é igual ao seu tamanho também. Na batalha eu não vou passar pano. Na batalha eu vou construindo as rimas, parceiro, e eu vou te ensinando. Pode dar risada. Ai, cara. Aí. Nossa. Vamos lá, hein? Não tem consciente, foi com vontade. Barulho tem canção das rimas de Lil Vicky. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Vitinho Trevi. Pra um sonho com vontade ou pra uma sonho com vontade, barulho quem gostou das rimas de Lil Vicky! Diferentemente, Vitinho Trevi! Barulho! E não, quem gostou das rimas de Lil Vicky! Vamos só no visual, só pra confirmar. Uma mão só pra cima, quem gostou das rimas de Lil Vicky. Vicky. Diferentemente, mente, uma só mão pra cima, quem gostou das rimas de Vitinho 13. Puta que pariu. Ah, não. Com areia desse jeito, mano. Fica com a mão pra cima aí, quem gostou das rimas de Vitinho 13. Demorou? Continua com a mão pra cima. Uma só, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Caralho, 100, 7. Vamos lá. Diferenciadamente, mente, e uma mão só. Quem gostou das rimas de Lil Vicky, por favor. Começando também daqui, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 64 a 100, 21, 13, 1 a 0 e tudo que vai! E vocês querem o quê? Sabe que agora eu vou rimar no eu não fico.
você tá lá no espaço. Só que parça, aqui você é ruim. Só que você trompa com a estrela cadente. Então faz um pedido pra você ganhar de mim. Aê, parceiro, hoje eu vou te dizer improvisado. Você é criança, eu não aceito que tem feio pra caralho. Aê, humildade, hoje eu não quero. Quando você crescer, quem sabe? Perfil de esperança. Terceiro! Cadê o carinho de vai dar merda? Isso aqui tá bom demais, cara. Pelo amor de Deus. É, Vitinho. As coisas não foram fáceis pra você no segundo round. Cara, a esperança é a última que morre. Vamos lá, hein? Gira a cabeça em cima. Só levanta a mão lá do Beto, pelo amor de Deus. Gira, que é isso aqui? O que é isso aqui? DJ Douglas. Manda aqui, manda aquele. Primeiro fora do que esquece. Na moral, mano. Mantém o seu mão pra cima, lá em cima. Aí, quem tiver fumando aquele. Levanta a mão. Mas sabe que agora cê sabe que eu mando bom. Eu sou feio, mas o que importa é o coração. Sabe que agora o seu nome eu já rabisco. É que ela falou que é escondido, é que eu gosto a sujeita a risco. E cê falou de rabisco. Só que parceiro eu te mato, porque é que cê não é oponente. Não, você fala tanto de rabisco, mas percebi que rabisco tá na mente. A sua parça que eu vou te matar. Aí que eu vou te explicar. Você falou que é só feia, só que essa parada eu vou ter que analisar. Sabe por quê? Eu vou te matar, parceiro. Você não entendi do legado. Agora eu sou feia, você queria namorar comigo. Eu não aceitei e você ficou frustrado. Sua mãe não deixa. Então, parceiro, eu vou te matar, meu parceiro. Essa aqui é a fita. Você disse que me defende dos valentão. Eu não preciso, garanto sozinha. Eu também, esse é um papo. Mas se for pro baile comigo, eu te defendo dos ratos. Isso que é proceder. Se você fuma, se prepara que os ratos vão roubar o seu biquê. Roubar o meu biquê, essa aqui na batalha, parça, hoje eu vou te matar. Você fica calmo que você falou, até de fique só que hoje, mano, você vai apanhar. Sabe por quê? Que eu vou te matando, parceiro, e eu vim pra improvisar. Você falou de pegar mina que vai pro baile. Cala a boca, ô moleque, vê se você vai estudar. Sabe que aqui você repetiu, até porque é o baile. E agora não, mano, você repetiu. Se eu vou pro baile, isso é proceder. Eu vou pegar suas amigas e a inveja é você. Isso aqui é a rima que é louca. A minha amiga olha pra você e pensa: caralho, moleque feio da porra. Então, você vai te pegar. Meu parceiro, hoje eu vim aqui para representar. Você quer falar de namorar comigo, mas relaxa que essa porra aí eu não vou aceitar.
Esse aqui é improviso, você só falou, Laura, tá na batalha, relaxa, quando você ficar de castigo. Barulho pra esse lado! Aê, família! Vamos lá, sempre é o lado de primeira. O like de quem começou, barulho para quem gostou das rimas de Vitinho 13! Diferentemente, barulho quem gosta de Lil Vic! Que Lil Vic para a próxima fase, mas aí, barulho pro Vitinho, família!